Opa. Opa. Então vai. Só pegar um impulsinho e vai. Eu vou pegar um impulso desse lado. Carai. Do lado, vamos ver. Eis a question, seguir reto ou subir para o desconhecido? Tanto faz porque os dois lados é desconhecido, mas né? Você vai para aí e eu vou por cima? Então bora. Tá, a porteira tá fechada aqui. Só abrir e bora. Deixa bater sozinho. Bora. Para cá eu não conheço absolutamente nada. Aparentemente tem tempo que não sobe nada aqui por essa estrada, porque tá... Né? Nem tem como também. Eita, rapaz! É um sapinho! É um sapinho, vocês viram? Ah, não! Que sapo! Meu Deus, eu sou retardado! Olha o tamanho do gafanhotão ali! Cadê? Deixa eu tentar focar. Estão vendo? Da cabeça verdinha. Enfim, foda-se. Cheio das borboletas. É, bicho. Não faço nem ideia disso daqui vai dar. Olha só. Maneiro. Vou levar. Eita, rapaziada. Olha o que eu encontrei. Será que tem gente ali? Ali pra trás tinha pata de cavalo, então... Pode ser. Tá meio macabro, né? Uma casa assim, no meio disso. É. Acho que eu vou voltar. E, né? Ou não, vamos lá, vai. Meu... Deus, eu não fucking acredito. Na real, eu vou embora, fi. Eu fui chegando perto da casa, tava tendo uns barulhos lá e eu vou é vazar, que se foda. Nossa senhora, porteiro quase me derrubou, caralho. Tá, porra, porteira pesada do demônio. Fecha essa merda. Porque, né, encontrei assim, tem que deixar assim, no mínimo. Então, vambora. Será que essa porra é comestível ou eu vou morrer se eu comer essa merda? Eu sei lá que porra é essa aqui, Berg.
Nisso daí eu já tinha voltado lá da casinha, né? Eu voltei onde a gente tinha deixado nossas motos e vocês lembram, né? Que o Sinx foi pelo caminho reto e eu subi aquele morro pra ver o que tinha. A gente tinha combinado de que se alguém achasse alguma coisa interessante, alguma coisa legal, era pra voltar pra avisar, chamar todo mundo pra gente ir lá junto. Como eu achei aquela casinha, eu não fui além dela, eu resolvi voltar pra chamar o pessoal. Falar, vocês vão querer ir além e tal, tem uma casinha lá em cima, vocês vão querer ver? Só que aí quando eu voltei, o Sinx ainda não tinha voltado. O Sinx sumiu, eu fiquei lá conversando com outro amigo meu, deu uns 30 minutos e nada do Sinx aparecer, e aí a gente foi atrás dele. A gente andou uns 20 minutos pra dentro da mata, não encontramos ele, resolvemos voltar pra onde estava a moto, e aí a gente começou a brincar de arremessar os machados na árvore, que é o que vocês vão assistir aí agora. Então isso daqui foi só pra situar vocês, porque não tem uma transição nem nada do tipo, então agora vocês entenderam o que aconteceu. Vamos roubar a moto, rapaz, vambora. Vambora. Você pega a sua, vou na dele e deixa pra trás. Quase. Já sei. Pegou a mãe agora, né? Quase. Tô vendo que você vai bater, vai voltar na moto, quebrar que é retrovisor ali. Eu vou tirar a daqui que nós vamos pra frente, que quiser. Quase, bicho. Fake, não, fake. E aí, gravou? Fake. Ô, louco. É, acho que vai acabar derrubando a árvore. A foice não tem como, não. A lâmina dela é pra dentro. É, sim, ó. Deixa eu brincar. A última. Foda-se, Rafael, vamos brincar. Ô, louco. Essa é uma café. Não, vai dar bom, vai dar bom. Quase. Eu acho que quebrou a foicinha, né? Cadê Rafael, bicho? Morreu. Só a carniça já, ó. Tá vendo um urubu lá no horizonte? Então, é Rafael. Fala, galera. Rafael. Vambora. Rafael, eu tô o bicho aqui. Vai. Ó, Greg, eu vou te ensinar uma vez, ó. Então vai. Ah, vai tomar no seu cu! Vai tomar no seu cu! Pela da... Não, continua gravando. Ele não acerta nada, velho. Ele joga aleatoriamente. Não, joga com destreza, né? Ele joga aleatoriamente. A árvore é o sequestrador. E do lado tá minha mãe. Aham, sequestrou. Olha a piranha da sua mãe. Aham. Mas você vai salvar, porque é com salvar. É, então. Acontece, né? Aí o cara vai, tu, perna longuinho, ele vai matar. Picou no braço, né? Picou no braço. Distraiu um segundo. Distraiu. Aí você pega a faca da cozinha. Ou um machado, que talvez seja. É normal ter na mesa assim, da comida, normal. Você vai cortar o ovo. Enfim. Aí o sequestrador tá ali. Você vai segurar bem. Tutorial com o pau. Como homem. É. E vai fazer o quê? É. Desgraça. essa aqui não vai. Ia pelo menos assustar o assalto. Entendeu? Você tá aqui. É, teria decepado um pedaço do braço, talvez. Agora, talvez, teria batido assim na barriga e doído, talvez. De longe aqui, ó. É. Graça, eu acertei. Sem gravar, acertou 70 seguidas. Não, é porque você tá mirando no sequestrador. Ah. Tenta acertar sua mãe. Aí não vai ter erro. Lembra as vezes que ela mandou você sair do PC? Assim, você tava na ranking e a gente falou, Paulo, vai dormir. Aí você fica puto. Tô puto. Aí o que acontece? Eu nem acertar a árvore eu consigo. Ó. Só tentar uma barra. Não, ó. Tô lá assim, ó. Minha mãe grita. É muito alto. Eu tô igual um bumerangue. Vamos lá. Onde? Na casa? Você sente orgulho do que você fez com a árvore ali? Foi eu? Acho que vai acabar derrubando a árvore. Não, vai dar bom. Quase. Ah, pois, não tem como, não.
Puta que pariu, a primeira coisinha gravando. Puta que pariu, ah não. Véi, ela enfiou. Aqui não tem lâmina, ó. O que enfiou na árvore foi a parte mas sem eu, lâmina. Mano, eu joguei tão forte. Foi sem, então. Olha isso. Caralho, filho. O bagulho cravou. Acidentes acontecem, né? De foder. Cara, olha onde nós estamos enfiando. Vai se foder. Olha isso daqui, velho. Nossa senhora, tá carregando até pra trás. Tá levando o joelho, né? Tendo no cotovelo, no braço, na cara, no olho. O retrovisor já tá tudo meu Deus. O que que nós estamos fazendo na nossa vida? Ai, meu cotovelo. Meu Deus. Eu vou cair. Desce que eu tô louco. Caralho, borracha. Você pode pneu para o pneu discreto, se fuder. O que foi? Nada, só tirando os mapas, agarrou na roda. Caralho, bonitinho, igual uma prainha particular, né? Igual uma puta, né? Aham, tipo uma puta mesmo. Você pega assim, come o cu, depois enterra debaixo da piscina. É, bicho. Onde a gente tá que é a questão. E onde a gente tá indo também é uma questão. Vamos fazer o quê, né? Isso é a vida. Fora dos computadores. Vambora. Bora andar. É pequeno, é curva, é torto, é grande, é fino. Não interessa pra ele tá, é pau. Esse que é o importante. O importante é pau. Soja se pôs, tecnicamente. E ainda tá dia claro. Tá dia claro. Putaço! Ai, arromba esse mato. Monta essa porra, vai. Segura, tem que botar o capacete. Nossa. Nossa. Ai. Você tem braço com o braço todo. Tô falando, céu. Cara, você tá. Nossa, ele tá de bermuda. A perna dele deve estar pulsa. Ah, Brutão! Nossa, eu não vi! Esqueci! Filha da puta!
É na Arena Mãe. É aqui que o Andes gosta. Alô, meu! Ô, boi! Ô, boi! Menina, toda molhada de chuva? Ah, então bora! Cheguei em casa, descansar, tomar um banho, fudei e tudo mais. Falou!